Ele falou, foi muito duro, amiga. Muito mesmo. Mas deve ter sido da boca pra fora. E agora ele veio com essa. Colocar a culpa no Miguel, Ceci. Irmãzinha, você acredita em alma penada? Não, Dulce. É que quando eu era pequena eu acreditava em fantasma. Mas depois que eu cresci, eu vi que isso era tudo uma bobagem, papo furado. Acho que eu sei quem pode responder isso. Tchau! Tchau! Nesta quinta, 20h30 da noite, Carinha de Anjo.